Está pronto? Está pronto, boa tarde a todos. Boa tarde. Olha, já que o senhor chegou, eu tinha muito prazer em fazer uma cantiga ao senhor Felimiar. Já que fazes essa filmagem, amigo que chegaste a este cantinho, vai minha simples homenagem ao caneta do Raminho. Sim, senhor, bom. Obrigado, obrigado. É um prazer, pois aqui está, minhas senhoras, meus senhores, na cidade de Rio Mar, neste jardim cheio de flores, onde vós estão a preservar a cultura dos Açores. É o que faz ser a terceira. Vós que estão à minha beira, minhas senhoras, meus senhores, da terra chã ou da fronteira, do continente dos amores, viva a nossa Ilha Terceira e as novilhas dos Açores. E pro feial. Here we go! Mesma maneira. Sou sozinho, a maneira cordial, porque és filha da mesma bandeira, que eu tenho um amor fraternal. Viva, viva a Terceira e a bandeira de Portugal. Obrigado, Brava. Lembra a Líder Foyal. Brava. A brincadeira, a voz eu te digo, amor, de uma forma tão lisonjeira, a qual eu não guardo rancor. Este amigo da Terceira fica ao vosso dispor. Bravo! Se os animais não se forem mais, vão ter que pagar. Segue o YouTube! Muito obrigado, senhor! Podem ver isto no meu canal, que é o Caneta Vídeo Amador no YouTube. Aqui uns. Amador.